Mesmo tudo dando errado, continuei envelopando a minha geladeira, porque eu queria uma geladeira rosa e eu vou ter uma geladeira rosa. Eu não tô nem aí se esse trem tá tudo bagunçado, tá feio. Se bem que tá um pouquinho feio, né? Mas mesmo assim, eu terminei de envelopar minha geladeira, não consegui deixar ela lisinha. É assim mesmo, eu sempre sou desse jeito. Eu começo uma coisa e nunca fica perfeito. Mas tô nem aí. O importante é que eu tô fazendo. E eu queria uma geladeira rosa e eu vou ter uma geladeira rosa. Só que o importante, pra mim, não é a perfeição.